Nessa noite, 19 de março, a FUNFEC e o Centro Cultural do Banco do Nordeste trouxeram mais uma atração musical para Luiz Gomes, a cantora sergipana Eloa. No primeiro momento, a FUNFEC realizou um encontro institucional para os seus alunos. E mais uma vez, a orquestra Luiz Gomense Som da Serra fez uma belíssima apresentação, mostrando para todos nós o forró pé de serra. Você num barquinho, se eu me perder, qual é o caminho? Eu e você, banho de mar, beijo molhado, deixa molhar. Olha, meu trabalho foi lançado em 2013 e é um disco que reflete muito as minhas vivências, as minhas histórias de vida, e que a gente fez essa mistura legal, que é trazendo ritmos diversos que fizeram parte da minha construção enquanto artista, dentro da minha família, as referências que vieram da minha avó, da minha mãe, do meu pai, que também é músico. Então o disco é basicamente, esse começo mostra um pouco de quem sou eu mesmo, nesse meu dia a dia, nessa minha vida artística. Como está sendo essa parceria com o Centro Cultural do Banco do Nordeste? Nossa, tá sendo incrível, porque assim, a gente conheceu lugares muito mágicos aqui na região do Cariri, do Sertão, e a gente quer voltar logo, porque a gente foi muito bem acolhidos e tem sido muito especial mesmo. O centro tem nos recebido com muito carinho, tem feito do máximo para que tudo desse certo e deu tudo muito certo, e a gente sai daqui de alma lavada. Essa noite foi a última, acho que foi uma das mais especiais, o público muito receptivo, muito feliz. E é isso que todo artista mais gosta, né? De receber essa energia do público contente, cantando com a gente, participando, e a gente vai levar essa memória para lá, para nossa cidade. Eu estou gostando muito, ele é muito atrativo para quem gosta de outros tipos de música. Esse show de Eloa foi muito bom. Você bem sabe que eu sei amar você. Uma noite muito agradável, com música de primeira qualidade e inclusive o resgate da música instrumental aqui do Luiz Gomes, a música de sopro com os meninos aqui. E assim, é um evento formidável e o apoio da FUNFEC na realização desse tipo de evento, inclusive a ideia de colocar talentos da cidade. Muito afinado os meninos, inclusive foram meus alunos lá, a maioria lá na FELC, e tem um contato com eles, sem dúvida não tenho o que discutir da qualidade deles. Você acha que esse tipo de evento está contribuindo para a cultura de Luiz Gomes? Positivamente, com certeza. Basta ver que uma noite de quinta-feira, né, que geralmente as pessoas gostam de ficar em casa, estão aqui apreciando boa cultura,
belíssimos shows e principalmente de artistas da terra, né? Eu tenho um grande carinho por Lucas, que conduz esse trabalho no Som da Serra. Ele que é filho desta terra, que estudou música e que atualmente estuda na universidade e com toda a garra e empenho está desenvolvendo esse belíssimo trabalho. Então, esse tipo de evento, esse tipo de oportunidade, ele propicia a comunidade luiz-gomense a absorver cultura de qualidade, que é o que nós estamos precisando nos dias de hoje. Ultimamente, nossa cultura, principalmente a musical, estava um pouco em defasagem, mas hoje a gente pode ver que tudo está sendo reavivado, com muito gosto dos populares, e é isso aí, a comunidade luiz-gomense que ganha com isso.